was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. Tá piscando, irmão. Pera aí que eu vou ver. Tá piscando. Então se tá piscando, já sabe, tá gravando. Já estamos nós aqui na correria das corridas por aplicativo. É, pessoal, hoje eu tô numa nave diferente aqui, ó. Eu tô no Honda Civic 2009. Acho que é LXS, um negócio assim. É automático. Tá? É 1.8. Nós estamos fazendo umas corridinhas aí, tô desde ontem. Ainda tô verificando o carro para ver como é que é. Eu sei que a câmera aí frontal, ela tá com reflexo aí por causa do sol, tá? É a única posição que eu encontrei para colocar aqui para poder fazer esse vídeo com duas câmeras. Mandar um salve pra todo mundo aí que curte e assiste o canal Barbeiragem Poços de Caldas. O canal Barbeiragem Poços de Caldas teve uma modificação aí, né? Nós estamos com o patrocínio do Vinte Buscar. Vinte Buscar é um projeto meu e da Michele, né? Que visa o atendimento ao cliente através de um grupo com 18 motoristas e um aplicativo também que está sendo feito. Tá bom, pessoal? Assim que estiver pronto, a gente vai fazer o lançamento do aplicativo. Então todos os vídeos aí são patrocinados pelo Vinte Buscar. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vocês vão acompanhando a gente tá indo buscar uma senhora ali. Fala, meu amigo. Tô em casa precisando do veículo. Vamos lá buscar o João. Ô João, tô indo aí, irmão. Tô indo aí na sua casa. Vamos lá buscar o João. Tem que meter o louco nesse Douglas aí. Vou lá, não, leva o saltinho da Carol. Fala que eu estou tomando de Uber, comecei hoje. Ah, então, mas não pode, né? Tem que tem que ser Uber, né, irmão? Mas mete o louco nele lá, ele já conhece o seu. Eu sei, ele vai deixar passar, então, amigo. Diego da CBR. Salve pra você, irmão. É, tamo indo buscar o João lá. Um transdanado, meu irmão. Tá fácil, não. Mas e aí, Tamar? Compensa trabalhar Ô, João, tô indo aí te buscar. Vamos parar aqui. O sinal tá verde, mas pra gente não fechar o cruzamento, né? Ei, tiozão, espera o sinal abrir, tio. Compensa, Tamar, trabalhar de... Quebrou, tio? De Civic 1.8? Cara, não compensa, não. Eu tô rodando com o Civic aqui. O Civic é emprestado, né? Lá do meu amigo da R9 Veículos, o Douglas. Inclusive, vou colocar um vídeo aí. Esse vídeo ele fez. É uma promoção aí pra todo mundo que é Uber. Você que estiver assistindo esse vídeo e for Uber aqui na cidade de Poços de Caldas, pode chegar lá na R9 Veículos. Vou colocar aí a promoção. Escuta o Douglas falando aí, ó. Fala, galera, beleza? Douglas aqui da R9. Eu vou falar rapidinho. A R9 valoriza você, Uber. E aqui na R9 Veículos, aqui na Francisco Salles, ao lado da antiga Policlínica, a gente tem nosso Lava Jato. Pra você que é Uber, só R$20. Lava, aspira e passa pretinho. É só chegar aqui e falar, ó, eu vi no grupo, eu sou Uber. E R$20, valeu? Você que é Uber, mora aqui na cidade de Poços de Caldas, pode dar uma chegada na R9. A R9 agora está em novo endereço, ali ao lado da antiga Policlínica. Só chegar lá, falar que é Uber, falar que vai lavar o carro, é R$20. É, lava, aspira e passa o pretinho. Não seca, tá? Como ele falou aí, beleza? Então é isso aí, estamos indo lá buscar o João. João, cliente nosso. E como eu tava falando, compensa trabalhar de Civic, meu irmão. Não compensa. 1.8 não compensa. Só assim pra
pra dar um migué, né? O carro hoje tá quebrado, tá na revisão, tá na oficina. É, só nesses casos aí, porque senão, infelizmente, não compensa não. Gasta muito, muito beberrão, Poço de Caldas tem muito trânsito, então não vale a pena, tá? Não vale a pena. O pessoal tá perguntando aí, tá, mas quando é que sai o aplicativo e tal? Meu irmão, o aplicativo tá fazendo, a empresa de tecnologia, só como é que é, né? É enrolar, tem que ter paciência. Se não tiver paciência, não vai. Tem que ter paciência. Empresa de tecnologia, né, tem, não é uma empresa que atende só a gente, né? Ela atende várias empresas aqui na cidade de Poços de Caldas, então nós precisamos ter um negócio chamado paciência. E se Deus quiser, acredito que no começo do ano aí, 2020, a gente consiga aí colocar o aplicativo no ar. E aí a gente vai ter representação aí no Brasil todo. Mais uma vez quero agradecer a todos aí que curtem e assistem o canal Barbeiragem Poços de Caldas. O pessoal tá me perguntando se eu vou mudar o nome do canal e tal. Cara, por enquanto não. Não tem intenção de mudar o nome do canal não, cara. Mas, né, o futuro a Deus pertence, né? Quem sabe aí a gente muda o nome aí. O nome já tá conhecido, né? Eu quis mudar uma vez, uma época, e o pessoal não quis que mudasse, né? Muita gente me conhece aí como Barbeiragem. Então, acho que não vou mudar, não sei. Tava pensando em mudar, porque mudou o estilo, né, do canal. Hoje em dia aí a gente grava a rotina de trânsito das corridas por aplicativo, né? Não é mais de entrega. Mas, vamos ver. Futuro a Deus pertence. Vamos ver o que rola. Civic é nave, hein, cara. Vamos ver se vai dar pra mostrar aí, ó. Olha aí, ó. Painel violento, central multimídia, banco de couro, espaçoso pra caramba, tio. É nave, nave, né? Nave é nave, né não? Eu gostaria de ter um carro desse pra dar um rolê, pra sair de vez em quando e tal, mas pra trabalhar, só se for um transporte executivo, né? Pegar, levar no aeroporto e tal, aí sim. Mas pelo contrário, não. Não vale a pena. Não compensa. Gasto muito alto. Peças, né? As peças são caras. O combustível gasta muito. Então não aconselho não. É só uns dias aí, só pra não deixar os clientes na mão, né? O carro, vou até falar pra vocês, fiz uma barbeiragem, né? Tava saindo da garagem, o portão eletrônico, né? Aí o portão começou a fechar. E aí bateu na lateral do carro. Pra não ficar feio, você carregar cliente e tal, preferi mandar arrumar. E tá lá arrumando. Olha o motoqueiro passando. Com a... como é que é isso? Como é que chama? Bicicleta motorizada. Nem placa não tem. Esse horário não tem nada no rádio. Chegando aqui no Santo Augusto pra pegar o João. O João é um cliente aí de algum tempo. Meu e da Michelle, gente boa pra caramba. Não sei se tá pegando aí na câmera, mas o sensor de velocidade desse carro não tá funcionando. Está dando zerado lá. O Douglas vai ter que consertar isso aí. Defeito no sensor de velocidade. Não sei se tá dando pra ver aí. O carro funciona de boa, só que não marca lá a velocidade. Fala aí, João. Cara, veículo novo, hein? Diferente, hein? Chique, não. Passa pro outro lado. É, aqui, ó. De cá. Aí.
como é que tá, beleza? O meu carro tá na oficina, cara, eu tive que pegar isso aqui emprestado. Ah, então beleza. Você deixa eu lá no Super Vale da Cis, tá? Beleza. Que eu vou no advogado com meu pai lá, e vamos esperar um e-mail. Aí eu vou aproveitar, vou comprar alguma coisa lá, aí eu ligo pra você. Beleza. Pra eu desocupar. Combinado. Só ouvir umas paradas de sucesso lá do meu sobrinho, então. O que aconteceu? Ah, eu tô contente, hein, foi? Meu sobrinho. Ah, sim, sim. Ih, é conhecida nossa de muitos anos. Então, a Michelle trabalhou na... Eu conversando com ela no WhatsApp, é. Eu conheço um casal de amigos, porque eu falei que isso sempre ficou com vocês, né? Uhum. Pô, quem que é? Pô, é o Itamar e a Michelle. É. Nossa, mesmo, isso aqui é Salvador. A Michelle trabalhou com ela lá na lotérica, quando ela era casada ainda com o Zanetti. Ah, ela trabalhou na lotérica? Trabalhou. Achei que ela trabalhou enquanto estava. Quando eu trabalhava de lá na Canaã, é aqui o advogado? É aqui. Quando eu trabalhava na Canaã, ela comprava lá, eles compravam lá. O advogado de cá? Cara, não sei se tô conseguindo chegar ainda. Mas é porque eu vou esperar aqui na... Acho que é ali, ó. Vou esperar aqui na coisa? Ah, eu paro aqui, ó. Beleza. E como é que estão os bolos lá? Então, cara, eu tenho que voltar. Porque eu tenho que fazer bolo. Aí, Tamar. Beleza, meu querido. Deus abençoe, viu? Aí eu entro em contato ali, com você. Aí. Peraí. Vai. Beleza? Falou, meu querido. Um abraço. Então, eu tenho que fazer encomenda pra amanhã, né, cara? É, ó. Valeu, João. É isso aí, pessoal. Vocês ouviram aí a história? Essas histórias a gente escuta muito, viu, cara? Esse tipo de história no carro, viu? Mas a gente tem que ser discreto, né? Pode nem conversar muito, não. Rapaz, o policial tava tirando foto da moto ali, tirando foto da semáfora. Será que tá arrumando? É isso aí, pessoal, mais um vídeo aí do Barberagem Poços de Caldas, na correria das corridas por aplicativo. Taxista aí na frente, esses caras não gostam de nós não, tio. Pessoal, pra todo mundo que curte e assiste aí o canal, muito obrigado, Deus abençoe a vida de vocês. E é nóis, tamo junto, sempre.